E aí, galera que tá aí de bobeira, tá começando mais um de bobeira, hoje com Ayakashi. Luz e Penitência, som de Beatrice e Dante, certo? Deixa o like, se inscreve aí no canal, todos os links que você precisa na descrição pra você ouvir, né? Na verdade, todos os links aí na descrição pra canal secundário e para achadinhos da Shopee e tudo mais, e também do meu setup. Vamos nessa, rumo aos 50k, hein? Tela na tela. Feat com Akira Ariel. É o Urutau. Qual é o nome do Urutau dela? Eu esqueci o nome. Então é assim que acaba. O brilho dos seus olhos é um clarão. Me lembra a luz de um farol. Então se as chamas falarem o meu nome, Orfeu entra. Ah, é Orfeu, verdade. Ué, que isso, cara? Tem muita coisa acontecendo aqui. Pera aí. Eu achei que fosse só da Beatrice e do Dante, mas aqui tem o Arthur, o Brulho se metendo um Champs aqui. Isso aqui... Ah, é um Galderio, é o símbolo do Galderio Abruptus. E o Rei da Morte segurando a Liz. Pra ti mesmo que não entende e não se ofenda, mas decide esconder os meus olhos atrás dessa venda, pra deixar pra trás. Assim como eu deixei as sombras e as cinzas nesse meu antigo lar. Não me surpreende não lembrar, então que se fechem os meus olhos, que a decadência consuma seus ossos. Esses níveis de dor eu entrego. Você sempre foi mal do ódio, Orfeu. Me traga de volta, apague as memórias. Ainda escuto sua voz. Esqueci o nome do cara que morre lá. Eu quero voltar, porque você se foi. Nossa, que bonita, ilustra. Minimalista. Ainda posso escutar sua voz. Luz e penitência, afaste-me da escuridão. Nunca existirá paz nesse meu clarão. Em seus fios dourados mostrará a verdade, enfim. Olhe em meus olhos, Dante, olhe para mim. Caraca. Ah, entendi. Ali é quando o Kaiser explode a granada perto do Kaiser. Ainda escuto sua voz.
Tem umas ilustras muito boas. Caraca, eu esqueci o nome desse cara. Deixa nos comentários aí, gente, que eu esqueci mesmo. Jasmine. Caraca, que lindo! Que lindo essa ilustração. Do Dante com a Beatrice e o... Caraca, mano. Fichateca! Direção artística, criativo visual, Ayakashi. Performance e composição, Ayakashi e Akira Ariel. Storyboard, animação, VFX e câmera por Hanori Amorim, Gabi, Caruso, Moura, Ozzy, Push, Vicky. Animatic por João Arthur. Arte por Iago. Mix Master pelo Gog Wave. Produção musical WL Dark V. Editor de legendas, Haruki Desne. Fanarts, NatBX, GD Violet, Switch A, It's Siren e Oi Amai. Muito foda. Irmão, eu achei que ia ser só sobre o Dante e a Beatrice, mas na verdade não foi. Foi mais sobre outros tipos de penitência que as pessoas fazem. Muito foda, tá? Se você for ver, realmente tem muito disso na obra principal ali do Ordem Paranormal. Foda. Demais. Demais mesmo. Pena que não volta mais, tá? A lore principal acabou e a gente vai ter outras temporadinhas assim, mais ou menos e tal, uma vez por ano, e olhe lá, tá? Na minha opinião é isso. Eu sei que é a obra da vida do Selbo, mas... E que arrebanhou grandes quantidades de fãs, eu incluso. Inclusive eu tenho uma música aqui no canal sobre Ordem Paranormal, que é do Kaiser e do Chris, feat com o Rafix e tal. Mas mesmo assim eu acho que não volta mais. Acho que, infelizmente, quero muito estar errado, mas infelizmente o tempo de Ordem Paranormal como um conteúdo de YouTube acabou, na minha opinião, tá? O que é uma tristeza, porque eu gostaria de que fosse algo semanal forevermente, tá? De verdade. É isso, manos! Muito obrigado, vocês são foda, valeu mesmo. Tamo junto e eu fui!